Buenas noches, bienvenidos en otra edición de Noticiero 22. Mi servidor Elvis Huerta y me lo voy a estar presentando buenas noticias en Ampa Awe, 19 de septiembre 2016. De nuestro primer informe, nos está informado que relacionado con el caso Camina con Mitch Henriquez a perder su vida en la mano de algún policía. Tanto la mamá de Mitch como la familia han dado una NOS en Holanda, en opinión riba el resultado de el rapport de dos recherches de Reino. Ik vind dat, dat alle vijf moeten gevolgd worden. En ja, ik als moeder en met twee kinderen, die wil ik niet meer. Elke dag, als ik wakker word, is mijn zoon niet meer. Ze zaten er alle vijf bij tijdens de arrestatie, toch? Dus ik denk dat ze allemaal verantwoordelijk zijn. We zijn een beetje opgelucht daarvan geworden, maar niet, het is niet wat we wouden eigenlijk. Want je hoort het ook van de andere familieleden, ook een advocaat vindt het zelf ook, dat ze alle vijf eigenlijk vervolgd moeten worden en ze verantwoordelijk op zich nemen. Ik was bang dat ze niet vervolgd zouden worden. Maar het is toch niet echt wat wij willen, echt. Dus diep willen we iets meer, zeg maar. Ja, een beetje, sorry. Nou worden agenten niet zo vaak vervolgd en heeft het Openbaar Ministerie toch besloten om er twee te vervolgen. Doet dat dan ook een beetje goed? Ja, ja, hij doet ons een beetje. We zijn een beetje opgelucht daarvan geraakt, want ik denk dat het beste is om naar zo'n rechtszaak te komen. Dan, ik praat even voor mezelf, dat ik ben gekomen met het gedachte dat ze niet vervolgd zouden worden. Dus met deze daarbij, dat er toch twee vervolgd gaat worden, word je toch een beetje opgelucht daarvan. Het is belangrijk voor mij dat iedereen vervolgd wordt als hij iets fout heeft gedaan. En ook al zijn dat nu agenten. Het is gewoon voor ieder mens, denk ik, dat als je iets verkeerds hebt gedaan, dat je verantwoordelijk bent voor wat je hebt gedaan. Ja. En het maakt niet uit of je nu politie bent of gewoon een burger. Niemand staat boven de wet, dat is mijn mening. De politie moet gevolgd worden. Als ik iets fout doe, dan word ik gestraft. Oké? Okay? En zo wil ik dat die agent worden opgevolgd en verdient zijn zijn loon. Dat wil ik. Ik wil het graag een keertje dat zijn moeder, zijn zus en wij ook het een keertje kunnen afsluiten. Snap je? Maar dat moeten we wel doen met een. Iemand die moet toch daarvoor betalen. Boete zeg ik niet, maar iemand moet zich verantwoordelijk daarvoor leggen. Krijgen, zeg maar. En ja, in dit geval is het één van die agenten, twee van die agenten, het maakt niet uit, maar dat gaat de rechter bepalen. También nos capta un reportaje de RTL riba el sucedido con Mitch Henriquez durante su detención y abogado de familia está expresando opinión extrañeza por caso de bien resultado de rapport. 42 jaar was hij, Mitch Henriquez, toen hij deze zomer om het leven kwam. Zijn familie, vooral zijn zoontje, heeft het er nog altijd moeilijk mee. Elke keer weer huilen. Verdriet en pijn. Onbegrijpelijk vinden ze het. Mitch Henriquez was op een festival in Den Haag. Hij riep dronken voor de grap tegen agenten: ik heb een wapen. De agenten wilden hem aanhouden, maar Henriquez verzette zich. Toen nam een politieman hem in een nekklem. Anderen sloegen erop los. Bizar, vindt de advocaat van de familie. Het is een combinatie van factoren. Letsel over het hele lichaam, van het hoofd tot het geslachtsdeel. Benen, rug, alles. Het hele lichaam, ik begrijp dat niet. De Rijksrecherche heeft de gebeurtenis nu onderzocht en in het rapport dat de advocaat heeft, staat het heel duidelijk. Het rapport van de Rijksrecherche dat ik hier bij advocaat Roethoff heb ingezien, geeft de familie van Mitch Henriquez gelijk. De agenten hebben Henriquez zo ernstig toegetakeld dat zijn strottenhoofd deels is gebroken. Beide bovenste horentjes van het strottenhoofd waren overdwars gebroken en de bloeduitstortingen schemerden door aan de slijmvlieszijde. Dit en nog meerdere details uit het rapport leiden maar tot één conclusie, zegt een patholoog-anatoom die we spraken.
Aan de verwondingen aan het strottenhoofd is te zien dat het slachtoffer is gewurgd door het gebruik van een nekklem. Daarbij is veel kracht gebruikt. Toch zitten de agenten nu nog altijd niet in de cel, zegt een ander advocaat van de familie. Nou, dat is uiterst curieus. Op het moment dat op dit festival een vijftal beveiligers dit had gedaan, dan hadden die, verzeker ik u, alle vijf vastgezeten. Nu doen vijf agenten het. En die zitten alle vijf kennelijk betaald thuis. Want wij hebben begrepen dat die mensen op non-actief zijn gezet. Dat duurt al geruime tijd. En als ik het OM mag geloven, gaat het ook nog wel een tijd duren. De politie wil vandaag niet reageren. In het rapport van de Rijksrecherche zegt de verantwoordelijke agent dat hij de dood van Henriques niet gewild heeft. Verslaggever Sylvia Brents. In het Rijksrecherche-rapport staat ook de verklaring van de politieagent die de nekklem zette. Hij zegt, ik wilde een korte black-out bij Mitch Henriques veroorzaken om hem onder controle te krijgen. En hij zegt ook, ik wilde hem niet laten stikken. Het Openbaar Ministerie zegt het rapport van de Rijksrecherche te gaan bestuderen. Pas daarna besluiten ze of het de agenten gaat vervolgen of niet. Het OM heeft besloten om twee van de vijf agenten die zijn betrokken bij de arrestatie van Mitch Henriques te vervolgen. Op zichzelf mag de politie geweld gebruiken als ze iemand aanhouden, maar dat is natuurlijk wel aan bepaalde regels gebonden. Wij vinden dat deze twee agenten te veel geweld hebben gebruikt. Uit het onderzoek is namelijk gebleken dat een van de twee agenten een nekklem heeft toegepast en dat de andere Mitch Henriques op zijn neus heeft geslagen en pepperspray heeft gebruikt. We hebben het NFI-onderzoek laten doen en daaruit blijkt dat deze geweldshandelingen kunnen hebben bijgedragen aan de dood van Mitch Henriques. Nou, dat is natuurlijk buitengewoon serieus en ernstig en dat is ook de reden dat wij vinden dat deze twee agenten zich moeten verantwoorden voor de strafrechter. Waarom de andere drie agenten niet? Wij vinden dat wat zij hebben gedaan in de gegeven omstandigheden toelaatbaar was. En bovendien is gebleken dat wat zij hebben gedaan niet heeft bijgedragen aan de dood van Mitch Henriques. Signora Xiomara Luiz Maduro, a elaborar riba e forma cu donamento di terreno tava tatuma lugar baudi e Ministério de Infraestrutura. Aqui sim, Holanda mane tempo e fiat. Nanga has un trabajo de koi politico, koi tur lo cual ta adviseur tambe, tur es nang ta si negocio e terreno nang tur nang a ruim op, anto ora bo mira kiko pase nang, nang tabisa entre otro, tau ta ting voorkeursbehandeling bij gronduitgifte, es decir, amigo, ku familia, tau ta haya, tur derecho pa haya terreno prome ku tur otro hende. Aki na ruba nosa wa meskos, hasta un criatura de 19 años ta hinkada en wega aki na. Anto bota mira con el tempo ei na asali bisa. Het onderzoek legde een internationaal goud- en cocaïnesmokkelcircuit van een miljoenen omvang bloot. Het bisa, het netwerk op Bonaire hielp bij witwassen, zwart geldbeheer en smokkel. Vooral via vastgoedprojecten, zo wijzen de eerste resultaten van het onderzoek uit. Esaki a pasa na Bonaire, camina ku botamira ku ora na investiga e politico nang aki adviseur ture sunan junto, na bin haya sa ku tau ta ting lo cual ku nanta bisa un circuito ku tava ta deal den oro, den cocaína, pero di un manente bisa di parte nan grandi, dos hopi milhões, e nan awak un network ku asalia foco na Bonaire, tau ta ayuda pa laba placa, pa deal den placa, manente bisa no via e circuito normal financiero, pero es un alternativo, e zwart geldbeheer, e tambe smokkel, contrabanda. Anto nang tabata hasi saki, via proyecto nang kamina ku nanta husa, entre otro, nanta traha proyecto nang, anto egdena nanta ota husa nang palaba plata. Aki na ruba, nosta mira señalan di kiko ta pasando, ku ta mostra meskos ko pasa na Bonaire tempo ei, menesta Bermudes tambe, indica ke ta conoce, e caso ei ko pasa, e nosa explique. E não se explica também, esse é o Banco Central que está até o Executivo, não é o modo também que está até presente aqui, não, para não mirar o que está passando, bode na niche, diante de nós, no país aqui, e para não actuar a ribadir. Para isso é necessário, e não se explica não, também, e tem, que você sabe que tem problema. Ora 90 mil, circa meter, vai na um solo, maneira de um grupo de gente, um network, bota mirar o Renan, que está equivalente na full Orion State e renan ki ahaya na terreno,
escuta G4 equivalente na G4 field di futebol. E também que você mira que se você pôr atrás aqui na lota outra tem o terreno para 180 pessoas com um terreno de 500 circuitos metros, algo que hasta hoje em dia é um luxo, porque normal está 300 para 350 botar raia, imaginava. Vou pôr atrás a casa, que tudo o qual que na raia é equivalente na 180 gente por raia terreno, mas a nossa mostra também que tudo custa mostra que não está trata de 100% de corrupção. Pensei, nossa trecer de lante para sobra a trobe. Se você quer salvaguardar a integridade financeira do seu país, não está somente lei que dá passa para cumprir com o FATF, mas esse não que tem que vigilar, esse não que tem que controlar, esse não que tem que investigar, tem que fazer um trabalho aqui não também. Mas está impossível que você vai raia integridade financeira se essa aqui está depende de integridade também de boa governação. E no momento que aqui tem sinal que não tem integridade em governação, seguro para o qual está tratando a ministra Sivenger e a maneira que está atendendo o terreno no país aqui. Parlamentário Daniel de Berta está junto com outro membro da fração de MEP para um viagem mais ilustrar com Caia Betico está a war, seguro que ola de criminalidade. Me querendo saber vários viagens que a Caia Betico Cruz para ilustrar essa situação no momento aqui. Três tiendas mais a ser na porta, e total liga 37 tiendas será em Caia, mas o que nós queremos trazer para diante é que o comerciante não está preocupado, não somente para sobra financeiramente, não está logrando na meta na roupa de nanta cera, pero vou pôr a roupa de lugar na também agora assotar com criminalidade. Parte do plano de governo, do plano de envelhecimento, agora vou papo com todo comerciante na tá, com o governo oferecendo a todo comerciante na aqui, segurança, que é segurança em caia durante o dia e segurança em caia durante a noite para proteger na inversão e proteger no negócio, qual lamentavelmente não passa durante o último. Ainda aqui tem vários comerciantes que estão sofrendo, porque o comerciante tur tem regras diante do negócio, só que está ilustrado que está dando um sinal de que situação o nosso país está vivendo. Mas o que também quer tratar também agora da situação que tem de nosso turismo, sobre o ministro Dour, está agora no parlamento, e ela atende com o assunto de ola de criminalidade, e nós apontamos o ministro Dour sempre dando a nossa indicação quanto turista a dentro do nosso país, os últimos 2 anos aqui, e quanto turista a sali e quanto a queda no nosso país como ilegal. De maneira que eu conheci, nos últimos 2 anos aqui, há 400 mil pessoas que não por ordem considerar turista, sino mais bem há Aruba para queda atrás e queda como ilegal. Ministro Dowers não contestou todas as perguntas no parlamento, ela tem uma conferência de prensa, sim, e durante a conferência de prensa aqui, ministro Dowers avisa que a maioria de turistas aqui é bem para queda nos países. Tur está tem garantia, ela tem esta vista que o avião não está bem fora de Venezuela, caminha inteiro um avião, tur passageiro está tem carta de garantia. O que é o problema que nós temos? Que é carta de garantia, para um turista vir nos países, é ser um garantista, uma pessoa que está para garantia, que pode garantir que é por paga sua alimentação durante sua estadia. É exigência de governo para um turista vir a Aruba, tá, como garante ela, você pode ganhar um mínimo loan. O ministro Dowers me está confirmando que uma pessoa que ganha um mínimo loan não pode manter nem seu mês. Para 7 anos largo, o governo aqui é o manejo, que o garante ela, a única coisa que você cumpre com ele, a única exigência tá, que você pode apresentar uma garantia que você ganha um mínimo loan. O que é o problema? Agora você apresentar um card de garantia e a única exigência que você ganha um mínimo loan. Não está aí o caso lamentável que sucedeu. De fim de semana, caminha um turista ilegal a falecer e a pessoa que a põe seu mês como garantista avisa que esta lava-mão e não sabe nada, passou ela para garantia para 4 ou 5 pessoas. Então, isso aqui é o que nós estamos questionando e últimos 7 anos aqui. Que está sumamente irresponsável de parte do governo para pôr como exigência com um garantista. O único que me se apresentou é uma carta de garantia que esta gana sueldo mínimo. Agora, depois de 7 anos, o ministro Dowers avisa que não vai cambiar o manejo aqui, passou para nós está incompreendível com um garantista com um mínimo loan por manter. Seu mês é para manter um turista para 6 lunas largo, passou até esta e 6 e o governo aqui cambia. Normalmente, um turista por aqui de um país 3 lunas largo,
El gobierno aquí cambia manejo, camina un turista porque de nuestro país 6 lunas largo y la única exigencia con persona está ganando mínimo loan. Después de 7 años largo en este país, bien, cambia manejo, el ministro da los avisos que en la próxima semana en este país anuncia que este manejo nuevo para un garantizar, pero no está lamentando que la situación llega así en leo. Pasó de caso de señora que falleció, cuál es un caso lamentable. Tú regasas no aquí, también corre para el país Aruba, está el pueblo pagador de bolasen, tiene que para garantía, tiene que cubrir gasto no aquí. Señora Wendy Coffey de Aruba Bank explica de la plataforma nueva de Aruba Bank y también el website que queda renovar. Con mucho orgullo nos introducí en el servicio nuevo, escuchando a nuestros clientes, a nuestra necesidad para mejorar el producto que nos tiene en Cava. E também trazer esse produto em serviço inovativo, mas novo. A Aruba Bank decidiu de introduzir uma plataforma completa, nova e moderna, que ajuda-nos a desenvolver o produto no futuro também. Nós temos um website completamente renovado, caminha uma pessoa com nota cliente ainda de Aruba Bank por aplicar e virar um cliente, completamente online. Además, já sabe que nos renovamos também nos Aruba Bank Online com um produto que já acaba de estar bom e gostado de nos clientes. E no mesmo momento, nos introduzimos a Aruba Bank App, que agora trará especialmente para bajar seu assunto no bancário, onde está e que hora está. Nosso website tem uma imagem completamente nova, ela agora moderniza e está bem mais fácil para navegar. Tanto para computador, tablet e também smartphone. Riva nos website tem muita informação valiosa e também vou aplicar online para diferentes produtos e serviços. Nos website tem também muita vídeo com informação, tanto no papiamento e inglês, tanto para ouvir um cliente novo de Aruba Bank ou como para usar o produto no novo Aruba Bank Online Renovar e também Aruba Bank App. Riva nos website, bota clic e vou virar um cliente. Tudo possa suceder online. A aplicação lo guiava de maneira muito fácil para gerar toda a informação necessária para virar cliente. E, à la vez, bota selectar qual tipo de conta você quer abrir, se é uma conta corrente ou uma conta de SPAR. Online mesmo, a pessoa pode upload todos os documentos. Então, não é necessário para vir banco para trazer isso aqui não. A aplicação aqui chega automaticamente dentro do sistema de Aruba Bank, onde nos empregados não podem revisar a aplicação e aprovar essa aqui. Pois é um sistema que não é necessário para vir um sucursal de Aruba Bank para aplicar e tampouco não é necessário para ter o papel na hora usar. Seguindo o rumo de inovação, escutando os clientes não, nós decidimos renovar nosso online banking. É de um desenho novo e mais com 15 opções novas. Nós vamos passar um vídeo agora aqui não, para mostrar o desenho novo e também algumas opções novas que também tem. Também a senhora Wendy Coffey mostra que a Aruba Bank vai um step mais além para clientes que não estão ou por vindo no banco. A maneira que vai enviar de roupa opções novas. Riva Aruba Bank Online, você mira por conta, saldo, história e fazer pago, o que é normal de um sistema de online banking. Para nós, também está mais leve ainda. Hoje em dia, a de nós não tem tempo para vir ao banco. Pensei mesmo, nós que damos nossos clientes na oportunidade de fazer vários de aplicações aqui online. 24/7, onde que botar? Por exemplo, agora, como usuário de Aruba Bank Online, vou abrir uma conta de banco extra, sem que nada de passar nos bancos. Vou abrir uma conta de SPAR, vou para o viagem de meu sonho, completamente online, e na mesa vou trazer o standard order. Assim não vou chegar, vou meter que vou desejar. Vou também cambiar, vou dados no personal, maneira, adresse, número de telefone, e de viagem, upload o documento necessário para agora processar. Assim aqui tem muitas opções novas mais com nos Aruba Bank Online novo para aprender. Para nós toda hora nós temos acesso na nosso computador, tablet, etc. E nós estamos on the go, riba caia. De 6 meses nós a desenhar e trazer um Aruba Bank App
o tribunal é libertado de fazer transações bancárias de maneira fácil, rápida, uma conta e que outra conta. Não é online banking, sino uma aplicação full nova dedicada para o mobile device. É de trabalhar com smartphone com Android e também iOS. Vou checar o balanço, a história de conta e transações novas vão aparecer de viagem para o app. Vou fazer também transferência imediata para outra conta na Aruba Bank e também fazer transferência na outro banco na local. Então, vou fazer fácil para fazer transferência com o app. Agora, vou ativar a app, vou selecionar PIN code. O código aqui vou aprovar a transação dentro do app. Vou fazer e ligar. Imagina que você tem um supermercado com o garoto e o yin. Vai guardar que você não pode swipe para o seu dia placa com a conta corrente. De um rato, você clica, você abre o app do telefone, você clica no icon de transferência, você llena a suma e a conta que você deseja, liga o PIN code e clava o tal. Promete a carreira que está clara. Tem mais opções na app também. Maneira do address book, exchange rates, ativar tarjeta para uso no exterior e também localizar a ATM mais cerca de você. Algo que é único na nossa região tem habilidade para ir para o online bank, para o computer ou tablet, log in fazendo uso de seu telefone. Dentro do telefone, dentro da app, também tem um feature que chama soft token. Então, não é necessário mais para você andar com o token que nós estamos acostumados, né? Mas vou fazer uso de uma app dentro do telefone mesmo para a gente. E a opção aqui é uma soft token. Parlamentário Daniel de Vera mostra que o manejo competente lo pode dar uma melhor vista riba entrada e saída de estrangeiro na riba nos isla. Então, se você está tendo um manejo responsável, um manejo sério, nós não chegamos nessa situação aqui. Mas também nós estamos questionando o hecho que um ministro de justiça não pode dar uma indicação quanto gente vem no nosso país, quanto gente entra como turista e quanto a sai back e quanto a queda no nosso país como ilegal. Então, agora aqui nós estamos nessa situação, caminho do ministro da Ordem está visa. O golpe de crime que está sendo cometido está bem, está sendo assim, de gente não de passou. Referindo na gente que está bem fora de Venezuela. Por de outro lado, eu tenho o ministro Otmaro de Ber, que para 2 anos largo acaba, que não se chega a 1 milhão de turistas. Agora vou analisar a cifra. Quando não se chega a 1 milhão de turistas, não se chega a 1 milhão de turistas, passou a bem. 200.000 venezuelanos adicionais no ano 2004, 200.000 venezuelanos mais no ano 2005, e ao que está o resultado? 90% de pessoas que vêm fora de Venezuela estão a bem Aruba, com carta de garantia, maneira a pessoa, em caso lamentável, que sucedeu no fim de semana, mês a 13 de lante, sucedeu para garantia para 4 ou 5 turistas. Então, essa aqui é a situação que o Eduardo cria, dor de gabinete, Mike Mann. A UO, nosso lobo, acto de feito, passou a UO, quer cambiar manejo, a UO quer ver se a situação com um garante externo, mas se cumpre com certa exigência, não se sabe que tem exigência nova com o governo também bem com ele, mas não se lamentar que 7 anos a transcurrir, a situação mas se chega assim a ler com uma pessoa que falece com o garante externo, está lá, mas não tem nada a ver, mas está para garantir para 5 outras pessoas, que a UO e o governo aqui está recapacitado e também cambia a maneira. Então, um governo sumamente irresponsável que cria um caos. E também sei que o país está caminhando que está a água, caminhando um ministro de justiça, não pode haver placa fora do seu próprio governo, caminhando um ministro de justiça, tem que rogar seu colega, ministro de turismo, para poder haver placa para combater a criminalidade. Um ministro de turismo, que está fungo como ministro-presidente, e ele avisa que o CITAP é para donar 4 milhões. De outro lado, o ministro da OAS avisa que o MST 10 milhões de florins para combater a criminalidade, mas o ministro de turismo avisa que é, não pode dar 10 milhões para sobre esta pôr turismo na perigo e é, unicamente pode dar 4 milhões. Que é a situação, difícil no momento aqui na Aruba e nós estamos questionando severamente a atuação do governo caminha na laga, a situação chega, caminha que está, caminha a gente não está falecer e a pessoa não está para garantia para não. Não está assumindo a responsabilidade e isso aí também está um problema que o Tauta tem nos últimos 7 anos aqui, que não está tendo nenhum controle riba o garante externo. Ora, uma pessoa chega a Aruba e tem que ir no formulário e ela põe X pessoa tá para garantia para mim e também garante externo. Nenhum controle está guardado assim. Tem gente que está vindo a Aruba,
usa adres de gente nan kunan notau tani sa kunan adres da wardo usa. Essa aqui é a situação de caos que tem no momento aqui na Aruba, out of control, não tem nenhum grip mais sobre a situação e não tem nenhum controle sobre a gente que está bem e sai do nosso país. Então, essa é a situação na imigração no aeroporto, nem papel na situação que tem na UAF de barcadeira, que ainda é segurança da demanda de uma companhia privada, que ainda nem a aduana por esse controle com não ter autoridade por furto. Doana mesa protestana, alguma ocasião, ninguém pode subir o território na UAF para fazer controle quando a outra raça na UAF na praia. Também Daniel Ber a indicar que estava de negócio ilegal com o otorgamento de permissão na Dimas com a costa posto de uma pessoa. A nossa compreendida com Dimas, pelos últimos 7 anos aqui, não está outra de um manejo de estrangeiria, o que está outra tem está um vendimento de permissão, um negócio que está guardado assim. O estrangeiro não caminha, é a pessoa principal que está outra raça negócio aqui, da outra senhora Radi Abdul Khan Mandrechi, que merece vir, ela guarda destituir for sua função, e não sabe se ela vai cadastrar, pero lo que nós compreendemos que o Benes, a hora aqui está, que o Benes vem mesmo, não tem nada de visa mais de Dimas, se não está. O governo holandês manda algum experto de veterano de imigração, a hora aqui está IND, Imigração Naturalização Dienst. Está controlando a tua petição e também está controlando e também está decidindo se uma pessoa está fazendo o permisso, se ou não, que a menina quer. E o cambio de 360 graus de Menezes Dóis, que a menina quer também cambiar o sistema com um garante dela, mas se cumpre com certa exigência, a bem a raiz que os holandeses atualmente estão dentro de Dimas por meio de IND. Senhor Gerald Vingal, de imigração, a elaborar a forma que o turista não está dentro do nosso país e que não está saindo. Para o que está aqui atrás, eu trouxe uma maneira de explicar, nós não temos befurtado nem poder para checar quem é aqui, então uma visão de renda está aqui há 3 dias aqui na Ana, e aqui há mais dias, é engelho que você vai pedir seu turista e seu verlenguem na Dimas, mas se esse aí nós não temos visto ali para cá, mas aí nós temos que trouxer uma parte de overstay, a verschillende overstay com ilegalidade. Por exemplo, um renda que queda a visa chega na entrada e tem $450 e nos otorga 3 dias de estadia. Se é quer queda mais, tem de ir Dimas para pedir uma extensão turística. Mas, por exemplo, agora que nós fazemos um airdry de Radex, que nós temos com tanto renda adrenta e tanto renda sali, é verschilta um overstay saver. Overstay não quer menos ainda que renda não quita ilegal, mas sobre mas faz um análise. Tem um sistema de Dimas, de gente aqui que está secando os overstay, quanto gente aqui tem um turista de verlenguem em medos, quanto gente tem um vergunning, de Europa tem um datwerkelijk cifras de ilegalidade. O que nós estamos fazendo? Nós estamos fazendo um na-screening, sei que mesmo, quando a teoria ainda chega na fronteira, nós estamos fazendo um e vai check se tudo está claro. Mas, mirando com a quantidade de voral venezolano não está subindo, fazendo uso de papel de garantia aqui, nós decidimos que, a curto prazo, nós vamos fazer um pre-screening. Terceiro, tem um outro, como te disse, tem um outro persbericht ou uma conferência de imprensa, ele faz duidelijk como é que está em todo lugar. Mas não está mais assim que não está um screening vooraf, está um screening achteraf. O que também me bota a gente não consciente, de maneira de escrever um garantizamento. Agora vou para responsável por gente, vou para responsável dos patrões que custam que por causa na Aruba. Por exemplo, se vou para garantia para bambisa um gente e a pessoa que não assale fe de Aruba vai ter problema com ele e não queda na boca mais, também não está a gente também pedindo nos para quita e su é garantizador fe de, mas esse aí não por. E a pessoa que está queda garantizador tem na hora que é muito mais que assale fe de Aruba, muito mais of end of adversário. É pessoa, correto. Então, se a pessoa está virando mal, está em um acidente, ou está queda mais largo e guarda nos costa, garé ilegal, a pessoa que tem de pagar tudo custo para nos mandar back seu país, de onde está viva, para pagar custo, se tem custo de hospital, se tem algo que se passa, e qualquer outro custo que por bem, durante esta dia de pessoa, é o garantizador está full. Responsável por financiële kosten. Dus ik maak het duidelijk naar de rende. Wat bon, orbo para garante, wat bon, pa ken bota para garante, pa so pa kumisabo no machti para garante, pa gente kubo no konose.
Wa bon kan wat para garante pe pas consequentie nan probing pa bo mes despe. E overstay eigenlijk woki bambi sa pa banda di colombiano ta 1500. Mi di vanaf 1 januari 2015 i pa venezolano ta 3000 algo. Mi no tiene precis fo i cabes, pero ainda si bo hasi analisi se seita bai baja. Mas leo señor Gerald Fingal a explica ku lo saca un lista di esnan ku a para garantia pa turista nan ku ta 30 bo garantia di local nan. Con nostra handle saki e sem sta bai bire e problema con nostin di saka certo hende nan fe certo operations pa bai hasi e pre screening e analysis. Claro, naturalmente tambe rena nan yega pa nos hasi e control con nostra chiama second stage control. Dus die hende nan di e garantstellers formulier nan con nostra duda riba nan con nostra pensa ku tin algo, pa so nos notin tempo tambe pa passa den tour e garantstellings formulier nan na yegada. Pe sei e decision pa bai hasi un pre screening. Pero sì, claro, è quita tempo di nos, però non stiamo di hacia, è necessario. Sindi rui med rimen con nos team of con nos notin. A woki lo che nos sta hacita, nos dune servizio cu un hende di immigration, ora con un vuelo llega, ta bing ne parte pa fo di arrival ita piki tour e gran stellings formulier nan original. So enkelt nos mesta di nan original. Nos haya copia nan con nan falsifica, pero danke Dios nos ta pidi por original con nos po ander van, eso nan kuta hasi wega, ta tra hasi mal uso di copia. Dos e koi tambe, den e newe, dos e proposition con nos vai bin con eko tine pre-screening, e ori tambe no tine necessidad mas con hende bai buscatore papel nan original pa fo. Se sei kemen di antemano kaba, bota bai haya sa ku tal persona, no ta bai wardo, permiti entrada, e ori no, pata duidelijk, ku e persona ino por e nota bai haya entrada. Nos ta bezig ku anderhandelingen, nos ta bezig ku e instantie nan concerni, ta pa binku e esta op binnen afzienbare tijd. Mas pronto ku ta posibel, pus e sei tamme te bai juda nos tremendamente, pa un screenings instrumente te bai ta tremendo. Se se te bai ta conta pa tour viajero, no? Di tour parti mundo, onda ku nos po hasi a base di esta un pre-screening, hopi mas rigoroso, ku hopi mas tempo, adelanta sobre o pinhendo, por exemplo, da book nan passage of pabin un luna of dos luna pro meia nan tan yene asta ku yak botin dos luna di tempo passi un bon screening, por exemplo. E sei tamen no, e kota komino po bairreda tan poco tu rekonon kono sta sina grans po so hende nan ki dos bota ripara ke tam tam ta kore li he na mi dun un voorbeeld. Nos sta intercepta hopi dollar falso, e wo ki a penso nos sta intercepta nan mas. Sem que me entendam aqui também com o dólar falso, mas não tem nenhum outro caminho da que nós não podemos interceptar. Então, por favor, nós não podemos fugir ainda aqui. Que me não esconde, segundo eu entendi, ainda tem dólar falso dentro do país, mas se não esconder para nós não podemos controlar na grança, então interceptar aqui também no final. O parlamentário chamou Luiz Maduro a elaborar riba e reunião com o Tabatim com o ministro Dowers e também riba lavamento de placa. Avemi que elaborar arriba dos reunión con nuestra otra team semana pasada. E promete para reunião com nosso team com o ministro Dowers, arriba situação de criminalidade. E de dois está arriba reunião com nosso outra team com o ministro Bermúdez, arriba um lei com nosso parlamento passa tocante lavamento de placa para evitar essa aqui também, para evitar o qual está e parte de financiamento de terrorismo. Para nós começar, é parte de Dowers. A reunião com o ministro Dowers, dentro da reunião, ele nos explica que a água, a ruba, a mira e a consequência, nós sentimos a consequência de um mega débil. Mas o mega débil está trazendo pobreza com ele, pobreza está trazendo com ele, e agora ele é parte de criminalidade crescente que o país aqui está passando dentro. Dentro do caos aqui, que o nosso país está, bota mira que não está somente a mega debe aqui, mas também a maneira com que o ministro se vem está atendendo a governação do país aqui, está trazendo com ele o problema aqui, a crise aqui para o nosso país. E dentro da reunião aqui, claramente, nós pedimos atenção também para esse de Open Bar Ministério, para se não por atender com o qual está vindo parte da governação, para se botar mira que o próprio governante está assumindo a culpa na mesa, na coisa que não por. E dessa aqui, seguro, nós apontra o qual está esse de Ministério Público, que não está bem assim com o ministro Sivenger, para o qual está vindo sendo o qual está em
network com a bem de lante e negócio com o guardo assim com terreno na e país aqui e mais com claro maneira que o colega tange trazer de lante negócio com permisso caminho com o botawaco aqui na Aruba tava tá tem criminal lá com tá indo na arriba lista de CIA aha permisso para queda na Aruba permanecer na Aruba e depois ora na viaja para Miami na aguardo garra comportar Kimishi, um senhor rincón, tá raia de 5 dias, 17 horas, para ora nan raia terreno grandíssimo na palanche, anto um homem que tá guardo buscar, tá pa lo qual tá guardo agora que nanan está em corte, caminha com nanta culpa de soborno de PDVSA. Justamente é nanco depois é país aqui vai ser contrato com nan pa lo qual tá é apertura de refineria. Comportar quem está de com nanta laga menesta se vem vai assina sem mexicone? E mais que claro, nos faz a pergunta, está acaso não mais de mexicone menesta se vem para a hora e nanan não por mexicone? Eiman? E se aí nanta pergunta com menesta, não por a contestar-nos e que o dia já o Ministério Público também está quieto arriba e parte aqui não. Pero mais que claro, nos apunta também arriba lo qual está arma. Passou bota mira com cada vez e lo qual que tabire atraco não tabira mais violento, pero também o governante nan aqui de gabinete Mike Eman tem um de nan com a ser a deal com um maneira com a guarda chega de sinta castigo para lo qual tá traficação de arma para nosso país, quem de que den dia clá atira atraco na nosso país, quem de que hasta raia de $1,000 de país Aruba para um plantação de strawberry que nunca abim. Comportar possível. Arriba sei também, ministro Dowers, não por a duna, ninguém contesta. Também, dump a ganha atenção de fração de MEP para o ministro Conceni tomar sua responsabilidade para evitar que o custo não está saindo fora de mão. Não se pede atenção também para a situação na dump. Caminha com roupa e não está imaginando, mas e não também está caminhando com nanta binco e sushi armado. Gente nanta drenta ilegal de hora de anoche e de qual nos pide ora nan menester atenção, para não ta bai solamente para seguridade nos país, pero também para es nan kuta traha na dem, para sobra ora com gente bem arriba bo. Anto, bo no ti un arma, bo no ti nada, com bo ta hasi, bo vida também ta na peligro. Mas com claro, nossa papia também arriba feri. E ministra indica é ferro que tem cubim fora de Venezuela, caminha que tem propaganda não que está assim, mas o ministro Dowers avisa que o MS não sabe nada. A trobe, o governo aqui, ninguém gente sabe nada o que está passando. E se aqui não, mas não avisa, tá? Pergunta não, tá? Tem mais perguntas que nossa raça é mandatário, de qual hora na nossa mira também, para o qual está fundo, o mandatário avisa que não tem fundo, mas de outra banda não se compreende que o fundo não está vindo de Ata Bank, que o fundo não a rata também está de acordo para a placa por baixo, mas nossa mira tem um caminho que tem um estrobação para o fundo não aqui, não chega na KPA com o Mister DJ. E de caso aqui, nós espera que o nosso ministro Dowers Smith, tá o problema é agora e não que o fundo não aqui não por chega. Passou um ponto sim para o fundo e não pode assim, que está raia fundo, o ministro de Justiça está raia fundo, mas mais de 300,000 florins tem que pagar para uma só companhia de mercadeio para fazer mercadeio e hora e não. Algo não está quadra e não. Mas se você não porta em oficina, não tem justiça, com um computador não está traja, então bota coi 300,000 florins, então vira rinque de uma companhia para fazer mercadeio. E costa aqui está prioridade na robês e pensei também da costa que nós a questionar. Tem reunião aqui junto com o ministro Dowers. Senhor Maduro, entre o senhor Dowers e o senhor Oliver, tem diferença de opinião de obter tempo acaba. E na vossa ocasião, ela vai oferecimento para o fundo. Promela é 500,000 para a direita, 7 outros para ganhar, computador para PR de polícia com não tem laptop e mais material, ela nenga. Agora é 4,000,000, também está nenga. Senhor, que men... Gana mesmo a justiça, não tem hora para combater a justiça agora. A velha hora me avisa, senhores, Mr. Bahamansi, na lo qual está arrogância e na lo qual está ego.
ma sopra ego politico, dallo quale tutti i nostri paesi camminano che sta nel momento a chi non. Ma sopra la situazione a chi non, che sta in fondo, e fondo non a chi mi stia a guardare, accettare e poni in suo luogo, per ora non combattere la criminalità e il benestare del paese a chi. Fondo non no può guardare, poni a fondo non no può guardare, che da sin guardo poni gispa porsata qua menester tinku baike gloria. Non stinku stop na país aruba di pensa arribe ego politico, arribe gloria, pero non stinku pensa un tiki mas arribe pueblo aki ku sigur ne momento dan aki ta pasando hopi duro na man di criminalidad. Y si menester towers sta bata duro di verdad, manera que la bisa duro ku towers, awe pueblo no tauta timpa ki ku ta pasando duro na man di criminalidad, manera que no sta pasando agora aquí na. E Safety Week a Comisana Aeroporto e Jürgen Benschop di AAA a dono un amplio explicação di Safety Week di Ayaki. E si manga anche non sta abbiendo nos Jesun edition di Safety Week. Safety Week da seguridad operacional na aeroporto. Nos como aeroporto mirando con nostro unico aeroporto pa industria turistico di Aruba e porta di entrada pa nostra economia. Nostro focus hopi pa garantisa ku turnos operasyon do ora si di maniera hopi safe sigur. E sa ki nostra sia conjuntamente tambe ku ture usuario nan ku trabajando riba terreno di aeroporto. Desa ve mainta nostra habiendo full si mang di actividad di Safety Week. Kamina ta baiting lector nan topico nan hopi interesante ku tindi aber ku seguridad operasyonal. E caminho tour e usuário na de nosso aeroporto que traja riba rampa por exemplo dentro terminal tour para participar se mang aqui para um tique mais conhecimento de atividade não de segurança, pero também share não parte que com não a passa dentro e com nos possinha já sabe para melhorar tour nos procedura não riba terreno de aeroporto. É outra exigência, é algo que não pode vir de não hora livre, nós pedimos tour e companhia não para planear para largar não vir. Mas nós também é importante que a participação do hobby crítico para não participar, para não formar parte de atividade aqui e do não input também. É outra exigência, o qual se nós sabemos que nós temos um SMS, que é o nosso Safety Management System, uma parte muito importante de nosso SMS, o qual nós chamamos Safety Promotion. Safety Promotion está, como nós temos que pôr mais atividade possível para fazer o usuário consciente de que está na responsabilidade ora no trabalhando no terreno do aeroporto. Ok, agora internacionalmente, você não está vendo vigilar também para tipo de atividade da maneira que sim, sí, o qual nós temos que certificar do Departamento de Aviação Civil. Nós estamos a certificar a regra internacional e a regra local, meaning visa. Um par de anos passa a lei de Luftfahrt Verordening, caminho que está a regra de ICAO, caminho que não somente nós temos que cumprir com a regra de ICAO, nós temos que cumprir também com a regra de Aruba e também nós temos pre-clearance para a América, nós temos que cumprir com a regra de segurança de TSA e de América. Incidente por passa-roupa, a maioria viaja está incidente operacional. Por exemplo, veículo está dentro de outro veículo, ou um veículo está passando dentro de um edifício, whatever it is, está passando dor de como está trabalhando gente. Nós temos mais ou menos 2,000 e pico batch holders, de toda a companhia que está trabalhando no aeroporto. Então, vou apanhar com um certo momento, vou apanhar para estar com 500 para 1,000 trabalhadores aqui, fora de um weekend, que nós temos mais drogas. De um weekend, nós estamos operando mais ou menos 80 vuelos que estão dentro e saem, para onde já sabe. Então, você pode imaginar quanto gente e equipe estão movendo para o telefone para garantir que o avião está dentro e saem, de mais ou menos uma hora. Que é a roupa de movimento que tem arriba e tem movimento incidente não por passo. Seguro que sim, esse é um aspecto que nós trazemos arriba como aeroporto. Arriba um plano de outbreeding que nós vamos vir arriba de cercano. Futuro e para mostrar a comunidade também que o aeroporto está movendo na next phase para preparar para o aeroporto para os next 10 anos de lante. Televidente, a continuação, nós temos press release de polícia relacionada com o caso de Wayaka. A petição está o seguinte: membro da imprensa e povo de Aruba, tem quadro de investigação de incidente que tomou lugar de março 13. De setembro de 2016, caminhou uma pessoa a perder sua vida e outra guarda herida para meio de disparo de uma arma de candela, no momento que um desconhecido adentra na casa de Wayaka, corpo policial que pede cooperação de turgente para o seguinte.
Het team komt te investigeren het caso aan zijn zin en buurtonderzoek en analyseren entre otro diferente imágenes de camera de seguridad. Riba un die imágenes por logra haya ta aparece un persona cuta de suma importancia y interés para el team investigativo. La persona aquí te aparece riba video adjunto que nos lo pasa un gis aquí y ta urge cualquier persona que por identificar o que por sa quien es persona porta ta pide por favor toma contacto inmediatamente con el team na 597-5147 o el T-Plan de Policía na Jesun-141. Boa información lo porta sumamente valioso. Y Policía llama Danki para e cooperación. Televidente, de forma que também nos chega na final de outra edição de Noticiero 22. Eu sou agradecido para a boa atenção e a invitação também para a seguinte edição de Noticiero 22. Passe uma feliz noite e até amanhã com Deus e poder.